Para o ano não mascaras assim, para o ano mascaras estava a trafona que descer. Mas vamos lá conseguir. Como é que é o carnaval? Tenho umas boas mamocas na falha e uma boa pernoca. Uma pernoca de ginásio, ó. Espera aí, espera aí. É único. Aqui, tirando a música que puxa um bocadinho para brasileiro, de resto é tudo português, é feito com a prata da casa. E esta pestana? Estas pestanas é porque isto é um cavalo marinho fêmea. É um cavalo marinho matrafona.